Como é que estás? Estou bem. E tu? Estou a falar a sério, Manel. Estava preocupada contigo. 3 anos depois? Ninguém diria. Mas o que é que tu querias que eu fizesse? Que tal uma visita? Ou vais-me dizer que não tiveste tempo? Podias ao menos ter levado o Luís. Para quê? Para eu ficar a achar que tu eras mais um bandido no meio daquela gentinha? É isso que vocês lhe dizem. Desisto há mais de 2 meses. Se quisesse assim tanto filho, já podias ter feito? Então o meu irmão tem-te tratado bem? Não vais para aí, Mané. Porquê? Não queres falar dele? Sabes muito bem que não foi por causa do Pedro que eu te deixei. Tu ficas muito bem com esse merdas. Ele sempre teve muito jeito para o negócio. Mas para ter uma mulher e um filho, teve que ir aos meus restos. Está tudo bem? Tudo. Anda, vamos ter com o lixo.